Dia 1º vai ter uma manifestação no Brasil inteiro. O povo mostrar, principalmente para o Congresso, que o povo quer o voto, sim, auditado. Eles ficam confundindo a cabeça de vocês, falando que é um retrocesso, que vai voltar lá atrás. Não vai voltar nada. A maquininha continua. Ela só vai te dar um recibo. Estou dando um recibo que você realmente votou em fulano de tal. É só isso. Vamos brigar pelos nossos direitos, por aquilo que é transparente. Eleição é fundamental. Eleição é democracia. E a gente tem que lutar para que isso seja da maneira mais transparente possível. Espero que o meu recado tenha chegado direitinho para vocês. E que vocês tenham entendido. Beijo para todos e vamos brigar por um Brasil sempre melhor. Independente de cores, independente de ideologia. A gente tem que ter um partido só. Nosso partido tem que ser esse aqui, ó. Brasil.